vamos falar sobre terceirização na área FIM. Vocês sabem que foi aprovada aqui na Câmara e no Senado e sancionado pelo presidente a lei da terceirização, inclusive na área FIM, ou seja, terceirização ampla, geral e restrita, na área privada e na área pública. E Rodrigo Janot, Procurador-Geral da República, entrou com ação direta de inconstitucionalidade desta lei, por algumas razões. A primeira, configurando uma lei como inconstitucional. A segunda razão é porque o presidente da República, à época, presidente Lula, por ser um projeto de iniciativa do Executivo, sugeriu a retirada desta lei do Congresso Nacional. E, infelizmente, o presidente da Câmara não colocou em votação este requerimento de retirada. Portanto, agora, antes de votar a lei, deveríamos votar um requerimento apresentado pela nossa bancada de apreciação do requerimento de retirada de pauta por solicitação do autor do projeto, presidente da República, que no caso era de Fernando Henrique Cardoso e na época o presidente que estava no cargo era o presidente Lula. Terceiro, razão da ação direta de inconstitucionalidade que viola convenções internacionais da Organização Internacional do Trabalho, inclusive a Convenção da Filadélfia. Ou seja, vários argumentos e várias razões para mostrar que é inconstitucional a lei da terceirização da área FIM, porque não protege os trabalhadores, deixa eles desprotegidos, aumentando acidentes de trabalho, precarizando as relações de trabalho e não permitindo mais uma perspectiva de carreira na área pública, acabando, de certa forma, com o concurso público. Por isso, não a terceirização, não a reforma trabalhista, não a reforma previdenciária.